tiro, caiu o Gate, tá na pista, tá valendo pra eles. Mini moto 65 cilindrada, é com a gurizadinha, que bonito. Beleza, bom demais. E agora o piloto de Sobana é o futuro do agora com o nosso piloto aí, Emanuel, o Paulo Sérgio, e pela torcida. Vamos lá, Sobral! Valeu, prefeito Nelson! Obrigado pela presença aqui, João! Liberado, categoria F e categoria liberado. Categoria F e Júnior, thank you.